Olá, amigas e amigos, tudo bem? Hoje eu estou aqui para fazer um tour pela minha casa. Então, bora lá, gente. Tô aqui dentro do quarto da minha mãe, tá? Eu vou mostrar o banheiro, tudo. O guarda-roupa não, né? Porque... não, né? Mas a cama, assim. Gente, essa daqui é a cama da minha mãe. Aquela ali é a minha, porque... só a minha cama do meu quarto. O meu quarto, a tomada dele estragou. A tomada do... coisa não estragou, então não tem jeito de eu dormir nele. Gente, esse daqui é meu bichinho, meu cachorro. Yeah. Olha pro pessoal. Tá olhando pro pessoal, pô. Então, gente, bora lá pro meu quarto. Que é a sala com aqueles danzão do padrinho e meu pai, ó. Gente, não repare a bagunça, né? O quarto não tá tão bagunçado, mas tá. Aqui, ó. Minhas bonecas. Toda amontoada. Minhas roupas. Meu patinho, gente, ó. Tá? Aqui, ó. A gaveta da minha princesinha, né? Da Bia. A estante ali também tá bagunçada, então eu não vou mostrar pra vocês. Olha meu guarda-roupa, ele tá todo decorado, gente. Aqui, ó. Essa santinha, vou ligar ela. Tá? Vou ligar. Aqui, gente, como ela brilha. Ela brilha tão fofinha. Aqui tem escrito a oração. Você me faz tão bem. Ah, gente. E o vídeo de hoje é o tour pelo quarto que eu já falei, né? Pelo quarto não, pela casa toda. Então aqui, ó, estão vindo pra cozinha. Cozinha, gente, eu fiz tererê, tá? Tererê. Vou mostrar a cozinha porque tá tendo almoço aqui em casa, ó. A mesa, o armário. Gente, olha a minha foto de formatura. Formei. Aqui, ó. Agora eu vou mostrar a bancada. Os biscoitinhos, meu cofrinho. Cigarro. Ó, fogão. Ali, ó. Janeiro, gente. Comidas. Então, né? Bora lá, né, gente? Eu vou voltar pro quarto da minha mãe. Não, pro meu quarto. Gente, eu não filmei meu fogãozinho, gente. Ai, gente, eu também esqueci de falar. O que eu ia falar? A meta de likes é 40. Não. Não, não, 40 não, né? Não, eles não. Eles vão conseguir. Eu sei, mas só que eu vou colocar uma meta mais baixa. 10 milhões de likes. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixe seu like. Eu vou mandar um beijo pra 4 pessoas que eu amo muito. Isa Reborn, um beijo pra você. As Aventuras de Poliana, canal, né? Beijo também. Laura Vicunha Rebornes, beijo também. E Mariana e Luiz Guilherme, aviãozinho de papel, também amo vocês. Um beijo, tchau, tchau. Espero que vocês tenham gostado. Beijo, meninas e meninos. Até o próximo vídeo.